Olá, vamos falar hoje da nossa anteninha aqui, ó, de GPS aqui, tá? É uma antena compacta, opa, caiu a câmera. Compacta de 30 dB, tá, ó. Estamos usando duas aqui no nosso módulo de diversidade aqui para teste. Ela vai conector SMA macho, banhada ouro industrial. E aqui o nosso módulo de teste aqui, ó. Receptor de diversidade aqui, ó. GPS. Comunicação USB, ó. Aqui é o LEDzinho, quer dizer, informa que está sincronizado. Legal, né? E qual é a sacada dessa antena aqui? Ela tem um alto ganho, opera de 2,5 volts até, aliás, 2,7 volts até 5 volts. E olha que legal aqui, ó. Ela está no ambiente indoor, ó. Que é uma laje, né? E tem um telhado em cima ainda. E a janela aqui, ó, está bem distante aqui com grade de alumínio, né? Aqui é o nosso laboratório. Aqui antenas aqui, ó, as duas antenas operando aqui. Tá vendo? Pegou seis satélites. Visível aqui, ó, 13 satélites. Sincronizados, 5 satélites. Aqui os dados da nossa antena aqui, ó. Tá, ó, antena compacta de 30 dB. Aqui é a nossa empresa, né? E aqui é os dados técnicos da antena. Tá bom, gente? É isso aí, ó. Antena de alta qualidade aqui, operando o nosso módulo de diversidade aqui, ó. Que é ideal aqui para uso em máquinas de colheita de nas fazendas aí, né? Colheitadeira, plantadeira, máquinas de adubo, rastreadores, etc. Aí, ó. Produto de alta qualidade aqui, o módulo de diversidade operando com nossas antenas compactas de GPS. Esse aqui é produto nacional desenvolvido aqui no Brasil. Esses que são antenas importadas aqui. Nós testamos aqui e distribuímos aqui no Brasil. Muito obrigado aí por assistir nosso vídeo aí, perder um pouquinho do seu tempo, tá? Gostou? Inscreva-se no nosso canal aqui e deixe seus comentários. É antena de GPS compacta e módulo de diversidade aqui. Modelo Sergitec aqui, ó. Desenvolvido aqui no Brasil aqui. Muito obrigado, hein, gente? Um abraço aí e até a próxima aí. Valeu, hein?